Olá pessoal, Tina Alvarenga da Itzquitutes. Bocadinhos de amor em forma de arte. Bem, como eu prometi, agora vou cumprir a minha promessa porque todo mundo diz que sim, todo mundo quer aprender a fazer o biscoito vitral, né? Vitral, porque ele tem um brilho colorido, parece um vidrinho dentro do biscoito. Olha que coisa mais linda! Então é um biscoito rápido que a gente já assa decorado e que é maravilhoso para o Natal. Vocês podem fazer pacotinhos individuais, vocês podem presentear ele pendurado nas árvores de Natal com é, né, com o nome da pessoa ou vocês podem fazer um furinho aqui e fazer ele penduradinho na árvore mesmo ou na árvore de biscoito, tá? Vocês podem escolher. Tem várias opções de embalagens lindas que vocês podem utilizar para deixar à vista o brilho, né? Desse biscoito e o colorido que é maravilhoso, né? Parece mesmo um vidrinho, um vitral, tá? Então, pessoal, olha só. A gente vai precisar de alguns é, materiais, equipamentos para poder fazer esse biscoitinho, tá? Eu vou falar sobre eles. A gente trabalha com segurança alimentar, então a gente pode trabalhar com um tapetinho de silicone, ou com a bag, ou com um saquinho plástico, ou com papel manteiga. Lembrando que papel manteiga e saquinho plástico a gente não reaproveita, tá bom? Então, olha só, outra coisa, materiais de boa qualidade. Nós vamos precisar de balinhas, desse tipo de balinha transparente. Um detalhe que é importante é assim, ó, quanto mais novinha a bala for, melhor você vai ter um biscoito mais bonito, mais translúcido. Não comprem é, balas que vocês não tenham certeza que ela esteja nova, porque o resultado não vai ser interessante. Olha essa bala aqui. Eu fiz. Ela não derreteu direito e ela ficou borrachuda, tá vendo? Porque era uma bala que tava aqui na minha casa, eu não sabia nem quanto tempo que ela tava aqui, mas na hora eu queria fazer dessa cor, peguei e fiz, não ficou legal, tá? Vocês podem reparar que ela nem é tão translúcida, se vocês compararem com uma balinha mais nova. Apesar que a cor é diferente, mas dá pra ver que essa daqui tá mais transparente do que essa. Dá pra fazer com bala leitosa? Dá, só que ela não vai ficar transparente, não vai ficar parecendo um vitral. Dá para fazer com açúcar? Dá também, só que o açúcar não vai derreter completamente, dependendo do açúcar que você for usar, e o efeito não vai ser exatamente esse aqui. Então a gente faz com as balinhas coloridas, balas baratinhas, mas sim, tem que ser balas fresquinhas, de boa procedência. Gente, é sempre muito importante vocês trabalharem com produtos de boa procedência, de qualidade, né? Porque vocês estão é, fazendo uma reputação. A gente constrói uma reputação ao longo do tempo, né? Então, como eu sempre falo, não tem como você chegar aqui. Sem passar por, né? Então a gente tem que passar por todos os processos. E eu acho, eu acho legal assim, que quando eu comecei, não tinha um site tão bacana igual o da Itzquituts, que já tinha tudo testado para eu ir lá e comprar com tranquilidade. Vocês conhecem algum site que traz produtos importados, testados pessoalmente pelo dono, e que a pessoa saiba falar, é, te dar suporte, te ensinar como faz. Esse é o nosso diferencial. A gente tem uma missão que é trazer facilitadores para os processos de biscoitos decorados, tá? Então, é, a gente faz isso com todo carinho porque a gente quer evitar que vocês é, tenham uma má experiência com o produto ou com uma técnica que não deu certo porque o produto não tá legal, tá? Então, a gente testa tudo e sempre que eu posso, eu venho aqui falar para vocês. Do, o, do que eu achei daquele produto, realmente o produto que tá lá para venda está testado e eu posso dar o suporte para vocês, tá? Então, olha só: a gente vai precisar de uma massa, essa massa que é uma massa amanteigada que eu fiz com especiarias. Eu coloquei cravo, canela, é, aquele pozinho noz moscada que a gente rala na hora. Eu usei é, esse extrato maravilhoso de anis. Porque o anis já é mais difícil de ralar, ele é difícil. E esse aqui, gente, ele dá um perfume na massa que é assim: divino. A casa toda fica perfumada. Eu coloquei pozinho de gengibre e cardamomo nessa massa também, tá? Então a massa tá geladinha, ela descansou aqui na mini bag. Eu vou transferir ela agora para a bag de silicone, que aguenta, né? O batidão do rolo. Coloquei aqui. Ok, a massa já tá geladinha. Sempre a gente sabe, né, que precisamos trabalhar. Mesmo que você queira fazer um biscoito de mel ou de, de melado, é bom vocês colocarem essa massa para gelar. Por quê? Porque a gente precisa de um corte perfeito. Apesar da massa de mel e de especiarias não precisar de ir para geladeira, nesse caso eu aconselho vocês colocarem. Ou realmente quando vocês querem um corte espetacular, tá? Então eu abri minha massa, minha massa tá geladinha. Antes de eu começar o processo de abertura, eu já triturei todas as balinhas aqui, né? Eu peguei um socadorzinho desses de alho mesmo, ó. E fiz, né? Triturei, deixei aqui uma espátulazinha mais fácil, uma colherinha para poder facilitar também. E aí, a gente vai precisar de cortadores grandes e cortadores pequenos para fazer o meiozinho, aonde vai ficar o vitral, tá? Outro detalhe super importante que é muito legal vocês saberem, porque a gente faz o teste para vocês não quebrarem a cabeça, não perderem material e muito menos ainda tempo, porque o nosso tempo é um bem precioso, né? E a gente não tem ele de volta, ele é irreversível. Então a gente não quer gastar tempo todo. Então o que, que eu fiz? Eu já cortei alguns aqui e eu quero falar para você sobre esse tapetinho aqui. Esse tapete é um tapete de silicone. Ele é um, um tapete mais denso, mais grosso, porque ele tem fibra de vidro dentro dele. Esse é o tapete ideal para vocês fazerem esse tipo de trabalho. Por quê? Porque se vocês usarem um tapete de silicone fininho, esse tapete ele vai estufar desse tipo. Ele vai estufar na hora que o calor começar, ele entra a ar aqui, ele estufa e vai danificar, danificar o seu biscoito, tá? Então é a dica porque eu já fiz e já aconteceu comigo. Então tem que ser um tapete grosso, pesado que a... Adere na forma e aí ele não vai danificar o seu biscoito. A gente corta, faz o meio e coloca as balinhas aqui, tá? Aí a gente leva para o freezer ou para a geladeira mais um pouquinho, exatamente como a gente sempre faz, para garantir que todos os biscoitos entrem no forno com a mesma temperatura e aço por igual. Nesse caso, não dá para usar as telinhas, porque senão a bala vai vazar. Então a gente usa o tapete de silicone. Rotina, mas eu não tenho esse tapete de silicone com fibra de, de vidro, ok? Tudo bem, então vamos improvisar. A gente pode usar folhinha de papel alumínio. Só que o detalhe é o seguinte: esse pedacinho de folha ele tem que estar. Est... Extremamente bem esticadinho. Porque se você colocar o biscoito onde tá amassado, o seu vitral vai ficar deformado. Ele não vai ficar lisinho. A gente quer um vitral bem bonito, né? Então, escolha colocar o biscoito no lugar onde tiver o papel bem lisinho. Eu já lisei aqui. Eu tomei todo o cuidado para prender ele bem aqui, né? Ó, passei até um paninho. E aí, eu vou acomodar o biscoito aqui para vocês verem, tá? Então, essa é a segunda dica, super importante, que. É, eu achei interessante falar, porque se vocês colocarem ele direto na forma, vai dar certo também, mas pode dar muito mais trabalho para tirar, tá? Então, a gente coloca ou papel alumínio, a folha de alumínio, ou o tapete de silicone mais grosso. Balinha de boa qualidade, balinha triturada. Então, vamos lá. A gente abriu a massa, a massa tá na gramatura que eu desejo. Eu vou fazer o corte. Eu quero aqui, ó, uma estrela. Vamos fazer a estrela aqui. Aí aqui que a gente faz, corta primeiro o corte que a gente quer maior e vem com menorzinho aqui por dentro, ó. Tirei. O bom da bag é isso, né? Mas o tapete de silicone te proporciona isso aqui também, ó. Principalmente com os biscoitos maiores, a gente vira ele na mão, ó. Viro para cá, aqui ó, eu já levanto, tiro a estrelinha, eu posso aproveitar para fazer petifu, né? Eu posso colocar, inclusive, naquela parte onde tá amassadinha da forma, mas o lugar onde eu vou colocar o biscoito tem que tá exatamente perfeito, tá? Eu pus a estrelinha aqui e aqui vai ficar o biscoito é, para receber o açúcar colorido, que na verdade é a balinha, né? Não é açúcar não, é bala. Dá para fazer com açúcar, tá, gente? Eu já testei o ano passado, dois anos atrás. Só que a bala, ela não vai derreter. Ela ela o açúcar, né? Ele não vai de derreter completamente, não vai dar o mesmo efeito, tá? Mas fica a dica, quem quiser fazer pode testar, mostra pra gente. Eu quero muito, muito mesmo que vocês façam esse biscoitinho e me marquem. Eu quero ver o trabalho de vocês, eu quero ver biscoito brilhando pelo Instagram. Tá? Por favor, me marquem, porque para gente é um orgulho poder é, ver que vocês conseguiram fazer, né? Com as dicas que a gente dá. Porque, afinal de contas, a gente faz isso aqui por amor mesmo. A gente faz para ensinar. Porque, gente, amanhã eu posso morrer. Se eu não ensinar o que eu sei, o que, que vai ficar de mim aqui na Terra? Não vai ficar nada, né? Agora, se eu puder ensinar alguém a fazer. Um biscoito bonitinho, vamos ver esse aqui. E ou uma técnica legal. Se eu puder mudar um pouquinho a vida de alguém, essa pessoa vai estar tá sempre lembrando de mim. Então, é por isso que a gente tem que dividir para multiplicar. Esse aqui não deu certo, não, tá? É importante também, quando o biscoito for menorzinho, é, você tem que tentar achar um cortador bem menor. Vamos com esse aqui, ó. Esse aqui já. Tem uns que a gente até acha já, assim, ó, gente, pronto, ó. Às vezes a gente consegue, tá? Então aqui eu coloquei o petit food de um lado e o biscoitinho para ser preenchido do outro, lembrando que o meio dele, onde está o alumínio, tem que ficar perfeitinho, tá? Vamos nessa nessa bolinha de Natal que eu acho ela super super linda. Eu vou colocar uma estrelinha nela. Fica tão fofo, né, gente? Todo mundo gosta desse tipo de biscoito. É bonito, é divertido, todo mundo gosta de presentear. Vamos lá, vou colocar aqui. Ah, esse aqui deu ruim, quebrou. É porque enquanto eu fui, fui preparando a bancada, acabou que. Gente, aqui na Flórida é tão difícil, porque o calor aqui vocês não fazem ideia, a gente tá no verão, né? Assim, a gente na verdade tá no outono, saindo do outono, mas é muito quente. E mesmo com ar condicionado, nossa, eu tinha deixado uma massa no, na geladeira, ela tava muito dura. Então, eu tive que esperar ela esquentar um pouquinho. No que eu fui preparando a bancada, ela acabou passando do ponto, mas não tem problema não. Porque a gente é brasileiro e a gente não desiste nunca, né, gente? Então, vamos lá, ó. Simples, né? Aí, o que que eu fiz? Eu cortei todos os biscoitos. Eu vou colocar essa assadeira de novo no freezer ou na geladeira por um por uns 15 minutinhos, 10 minutinhos é, no máximo, só para que todos os biscoitos possam ir ao forno na mesma temperatura, tá? E aí é, você vai ter um biscoito assado por igual. Todos os biscoitos vão ficar no mesmo ponto, tá bom? Então é simples, não tem segredo. A gente vai assar normalmente. Quando a beirinha do biscoito ficar dourada, a gente vai tirar. Tá? E aí, o que que acontece? A gente vai perceber que a bala vai estar tá borbulha, borbulhando ali, ela vai estar tá cheia de bolha. Mas não se preocupem, quando o biscoito esqui, es, esfriar, voltar à temperatura normal, não tem problema nenhum. O vitral vai abaixar, tá? Vai ficar aquele espelhinho de bala colorido mais lindo do mundo. Então, gente, é isso, tá? Eu vou assar e volto para vocês verem como que vai ficar. OK? Olha aí que fofo. Um beijo e até a próxima.